Muda de assunto agora, 18 horas e 33 minutos. Olha, mão de macaco, mão leve, canela de Saariema agindo de novo. O homem foi flagrado filmando, furtando, aliás, aí, produtos em um empório. Olha só, o Gabriel vai estar comigo agora aqui. Gabriel, o que tanto ele levou desse empório? Não sei se você notou, Gabriel, mas essa semana só deu mão de macaco aqui no Cidade. Pois é, Fred, a polícia prende, mas não adianta, não fica solto, eles voltam para a rua e voltam a cometer esses crimes, viu? Tudo aconteceu nesta madrugada, aqui nesse empório. Nós estamos aqui na porta, porque eu vou explicar para você de casa como é que tudo isso aconteceu. Juscelino vai mostrar, olha ali em cima, a gente tem agora um espaço, é um buraco ali, que antes tinha uma janela. Esse homem entrou por essa janela, agora inclusive tem um pedreiro ali, ele está tampando, fechando tudo, para evitar que novos crimes aconteçam por aqui. Esse homem chegou tranquilamente, ele subiu aqui, olha, nessa estrutura e alcançou essa janela. A janela não estava travada, ele forçou essa janela e então desceu tranquilamente, como mostram as imagens de câmeras de segurança, aqui por essa escada. Ele desceu, entrou aqui nesse empório e aí começou a cometer esses furtos. Prejuízo aqui para o dono, o Euler, que está aqui comigo e vai falar ao vivo com a gente, de 8 mil reais. Primeira vez que isso acontece, né, Euler? Boa noite. Felizmente é assim que acontece. A gente gosta de acolher as pessoas, não tem grade nem nada, porque eu gosto de acolher as pessoas, servir o banheiro, né, para as pessoas usarem, e a gente dá com essas situações, infelizmente. Que horário, mais ou menos, que isso tudo aconteceu? Por volta de 3 horas da manhã. Foi 15 minutos de ações. Você mora aqui em cima, né? Chegou a escutar os alarmes? Escutei o alarme, na hora que eu desci, ele já tinha saído. Foi rápida a ação? Foi rápido, não deu prazo nem de acompanhar. Só tem as gravações. A gente vê nas imagens de câmera de segurança que ele anda aqui tranquilamente. O que, que ele levou daqui? Levou cigarro, levou bebidas. O dinheiro que estava no caixa, levou tudo. A gente fechou o caixa e deixou o dinheiro. Tinha mais ou menos quanto de dinheiro? Tinha uns 2 mil reais. E aí, faz parte do processo, né, de evolução de cada um e da empresa. A gente vai melhorar agora, reforçar mais, para evitar essa situação. Eu estou vendo que vocês estão fechando. Lá tinha, era uma janela, né? Foi através dessa janela que ele entrou. Exato. Tinha uma janela, mas não tinha como subir. A gente não imaginava que teria como. E ele deu um jeito. E aí, quando você chega aqui, a surpresa. Chamou a polícia, os policiais viram essas imagens. Tem esperança de que ele seja encontrado? Eu chamei a polícia, até agora não chegou, desde cedo, a polícia militar. Infelizmente, são eficientes, mas dessa vez deixou a desejar. Meu filho foi na polícia civil e fez a queixa. A gente fez a queixa na polícia civil, foi aonde a gente nos orientou a procurar vocês para ver se mostra a cara do cidadão para não deixar passar ileso, né? Eu acho que a função nossa não é ficar calado, é não deixar passar ileso. Inclusive, você viu as imagens, o pessoal de casa está vendo também. Você já tinha visto ele por aqui? Porque ele sabia que tinha uma escada que descia aqui para dentro. Então, provavelmente, ele já tinha passado aqui durante o dia. Então, o ambiente aqui é um comércio aberto, a gente tem grade, é para receber melhor as pessoas. Então, não sei, eu nunca vi esse cidadão aqui, não. Nunca viu esse rosto aqui, não lembra dele? Não é familiar. Agora, uma outra pergunta que eu te faço é: quanto tempo você tem esse empório aqui? Você trabalhava antigamente como eletricista, né? E agora montou para ter alguma coisa também para trabalhar junto com os filhos. Quanto tempo tem que vocês têm esse empório? É, o prédio aqui é nosso há 25 anos. Aí eu aposentei na área de engenharia elétrica e estava fechado o prédio. Aí resolvemos montar um comércio para a família, para acolher melhor, ensinar para eles os princípios do comércio. Então, desde outubro, começamos em outubro. E aí, nunca tinha acontecido isso com você? Graças a Deus, não. Foi o primeiro episódio. Você estava me falando, inclusive, Fred, é bom a gente mostrar, que ele também não havia sido furtado durante o momento em que o estabelecimento estava aberto. Ninguém nunca tinha vindo aqui, pegado alguma coisa, escondido no bolso. Foi a primeira vez que ele foi surpreendido. E agora, como é que fica essa sensação? É desagradável, é uma sensação... É bem desagradável, mas faz parte do comércio, a gente tem que estar preparado para isso, né? A vida não é só alegria, as tristezas fazem a gente tomar ações, isso é importante. Eu
quero mostrar pessoal de casa, vou pedir para você vir aqui, Juscelino. Olha aqui, tem muitas câmeras de segurança que ficam aqui. Olha, essa aqui mesmo está presa aqui nesse freezer, tem uma outra aqui. Do outro lado ali, outras câmeras de segurança. Mas o criminoso não se importou com isso não, viu, Fred? Entrou aqui, chegou inclusive a bem próximo dessas câmeras. Ele abriu um dos freezers aqui, pegou cerveja, pegou ali alguns cigarros. Muito tranquilamente ele andou por aqui, deixando um prejuízo de mais de R$8.000 para o Euler. Eu quero conversar aqui agora também com o filho do Euler, que também se chama Euler, está aqui no caixa agora. Seu pai ensinando vocês a trabalharem quando um homem desse chega aqui e leva tudo como se fosse dele, não pensando no trabalho e na dedicação de vocês, né? Boa noite. Boa noite. É desagradável, né? Eu nunca tinha passado por isso também e ele está me ensinando os caminhos certos, tanto é que ele me ensinou a ir lá na civil, fazer tudo certinho e acordar e ver os treinos embora assim que você rala. É triste, né? A situação. Não sei nem o que falar. Falar a verdade pra vocês, não esperava isso não. Tem quantos anos? Eu tenho, vou fazer 16 anos agora. Aí, Fred, olha, o pai ensinando a trabalhar desde o começo, enquanto o outro tá aí na vida fácil, mão de macaco, mão leve. Infelizmente, esse homem veio aqui, causou esse prejuízo, agora tá aí nas ruas e a gente espera que a polícia consiga encontrá-lo o mais rápido possível, né? Volto com você. Certeza que não é muito tempo para a polícia colocar a mão. O que a gente percebe é que os criminosos, câmera, ele já não tem mais medo, né? Esses mãos de macaco aí, como esse aí que apareceu, entram para dar prejuízo, entram para trazer ali, tirar, na verdade, o sossego do comerciante. E olha aí, só que assim, essas imagens são claras, são nítidas. Eu tenho certeza que logo, logo, a polícia vai colocar a mão nesse criminoso aí. Não vai demorar, não vai demorar. Gabriel, obrigado, Gabriel, volta daqui a pouco. Vem no estúdio comigo, vem no estúdio comigo.